In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum Spiritu tuo. Caríssimos peregrinos, sejam bem-vindos ao Santuário de Nossa Senhora de Fátima. Rezam connosco nesta noite, peregrinos da Alemanha, um grupo, do Brasil, um grupo, da Eslováquia, um grupo, dos Estados Unidos, três grupos, das Filipinas, três grupos, da Indonésia, um grupo, da Irlanda, três grupos, da Itália, um grupo, do Luxemburgo, um grupo, da Polónia, três grupos, do Reino Unido, dois grupos, do Sri Lanka, dois grupos e da Noruega, um grupo. Na primeira aparição do anjo aos pastorinhos, aqui neste lugar, em 1916, o mensageiro celeste diz-lhes, não temais, sou o anjo da paz. E na primeira aparição da Nossa Senhora, em maio, aqui, neste lugar, ela começa por tranquilizá-los, dizendo, não tenhais medo. Na aparição de junho, este não temer vem expresso na exortação à esperança e à confiança. Não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Apoiados nesta firme promessa da Virgem Maria, vamos rezar a oração do Terço, que ela tanto recomendou aos pastorinhos e a todos nós. De velas acesas, cantemos então ao Senhor ressuscitado, que se fez luz e vida para nós. Cantemos. Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, Amen. Alleluia.
Oremos. Senhor nosso Deus, fonte e origem de toda a luz, que mostraste ao santo velho Simeão a luz que veio para se revelar às nações, humildemente vos suplicamos, santificai com a vossa bênção estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Mãe, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia, quando o Senhor vier, possamos ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Meditamos nos mistérios gozosos do Santíssimo Rosário. No primeiro, contemplamos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. A Igreja peregrina vive em esperança, em expectativa. Assim rezamos cada dia na Eucaristia. Aguardamos em jubilosa esperança a última vinda de Cristo Salvador. Por outro lado, porque acredita nessa vinda, vigia e aguarda-a, preparando-se com uma santidade cada vez maior, com um comportamento cada vez mais irrepreensível. O cristão inserido na Igreja deve viver esta esperança, deve vigiar e orar, deve estar atento, pois o Senhor virá. Sem medo, sem temor, com o coração alegre e alma em júbilo, pois o encontro com o Senhor é festa, é comunhão de amizade, é felicidade plena. Peçamos a Nossa Senhora que nos alcance esta atitude de esperança. Rezamos o primeiro mistério, a anunciação do anjo a Nossa Senhora. Pai nosso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória, Patri et Filio, et Spiritu Sancto. Secuterat in principio et nunc et semper. Secula seculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Desde toda a eternidade, exaltado Senhor, Virgem Santa, Mãe de Deus, te cantamos com fervor. No segundo mistério contemplamos a visita de Nossa Senhora à Santa Isabel. A esperança é a virtude ativa de uma dinâmica expectativa. Quem espera faz como as virgens fiéis, as virgens sensatas da parábola evangélica. Não adormece, tem sempre azeite e a candeia acesa. Quem espera não dorme, mas reza e aguarda com cuidadoso amor. Pois o Senhor virá e é preciso aguardá-lo bem preparado e em júbilo. O que espera sabe que o Senhor vem para libertar, para renovar todas as coisas, para fazer novas todas as realidades. Por isso a esperança é virtude confiante e alegre. O que espera vive na santa alegria do encontro com o Senhor. Aguarda-o em jubilosa esperança. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da Espanha e da Noruega. Padre nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, hágase a tua vontade, assim na terra como no céu. Danos hoje o nosso pão de cada dia. Perdona nossas ofensas, como também perdonamos a los que nos ofendem. Não nos dejes caer na tentação. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Hilde Maria, full of noda, Herren almirai, velsignet erdu, i blank venene, or velsignet erdibs, lip fruit, Jesus. Hilde Maria, full of noda, Herren almirai, velsignet erdu, i blank venene, or velsignet erdib, lip fruit, Jesus. Hilde Maria, full of noda, Herren almedai, vensignet erdit, iblen kivenene, vensignet erdit, lips fruit, Jesus. Hilde Maria, full of noda, Herren almedai, vensignet erdu, iblen kivenene, vensignet erdit, lips fruit, Jesus. Hilde Maria, full of noda, Herren almedai, vensignet erdu, iblen kivenine, vensignet erdit, sleep fruit, Jesus. Santa Maria, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. És a estrela da manhã que anuncia. No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus. A esperança conduz à oração perseverante, insistente, confiante. E a oração vai alimentando a esperança, vai dinamizando no coração do crente a expectativa, o abandono, a confiança no Senhor. O que espera vai rezando e o que reza aumenta a esperança. Rezemos, pois, com Maria, Mãe da Esperança. Rezemos pedindo para sermos alegres na esperança. Não deixemos que algo ensombre a luz da nossa esperança e saibamos, como Pai Abraão, acreditar contra toda a esperança, sem desânimo, sem desfalecer, sem deixar arrefecer o fulgor viçoso da esperança cristã. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da Itália e das Filipinas. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos a apresentação de Jesus no templo.
A esperança leva-nos a tomar cuidado com os talentos que o Senhor nos deu e a colocá-los em prática para os fazer render. Quem sabe que o Senhor virá pedir contas, não fica indolente, preguiçoso, instalado, comodista, mas lança-se a fazer render os talentos, os dons, as graças do Senhor, para que frutifiquem em abundância. O que espera é forte, é audacioso, é tenaz, é valente e coloca-se a trabalhar, a render para ter mais quando o Senhor vier. Peçamos esta alegre tenacidade e supliquemos esta fortaleza própria dos que vivem em esperança. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Estás unida à obra de Deus, Virgem
No quinto mistério, contemplamos a perda encontro de Jesus no templo. O que vive em esperança é a pessoa otimista, vê o positivo da vida, encara-o com ânimo. Vivendo da esperança, o homem e a mulher que vivem o Evangelho são sempre sonhadores, aguardando melhores dias e situações melhores. O que vive da esperança sabe que Deus está no meio da história, da vida, dos acontecimentos, como energia vital que não deixa nunca de agir. Por isso, sabe que Cristo já venceu o mundo e ouve a palavra do Senhor: confiai. A esperança faz viver a salutar alegria cristã. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da Polónia e do Sri Lanka. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Namo Mariani, Piya Prasada Purna Vantiani, Swamin Mahanse Obagereya, Istri Natrena Asirvada Laddiya Bahanseya, Obage Sri Kusehi Palavan Jesus Asirvada Laddha Umeya. Santa Maria Nidya Prenuli, Pravya Podesa, Anjara Pratimaan Meredi, Jaya Kanyavan Jesus. Namo Mariani, Piya Prasada Purna Vantiani, Swamin Mahanse Obagereya, Istri Natrena Asirvada Laddiya Bahanseya, ඔබගේ ශ්‍රී කුසෙහි පළවන් ජේසුස් ආශිර්වාද ලද්දා උමේ නමෝ මරියනි පිය ප්‍රසාද පූර්ණවන්තියනි ස්වාමින් වහන්සේ ඔබ කෙරෙහි ස්ත්‍රී නතරෙන් ආශිර්වාද ලද්දී ඔබ වහන්සේ ඔබගේ ශ්‍රී කුසෙහි පළවන් ජේසුස් ආශිර්වාද ලද්දා උමේ නමෝ මරියනි පිය ප්‍රසාද පූර්ණවන්තියනි ස්වාමින් වහන්සේ ඔබ කෙරෙහි ස්ත්‍රී නතරෙන් ආශිර්වාද ලද්දී ඔබ වහන්සේ ඔබගේ ශ්‍රී කුසෙහි පළවන් ජේසුස් ආශිර්වාද ලද්දා උමේ නමෝ මරියනි පිය ප්‍රසාද පූර්ණවන්තියනි ස්වාමින් වහන්සේ ඔබ කෙරෙහි ස්ත්‍රී නතරෙන් ආශිර්වාද ලද්දී ඔබ වහන්සේ ඔබගේ ශ්‍රී කුසෙහි පළවන් ජේසුස් ආශිර්වාද ලද්දා උමේ
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Maria Regina, dai a Bermave, tu para a parte semada, sarana vana mave. Mava kale sindaru apage, ave sita bala. Esema apata niti labadena, daya barmave. Esema apata niti labadena, daya barmave. Maria Regina, daya barmave. Dubala apata semada, sarana vana mave. Devi tum hamuve, medhat van ap adar, daya barmave. Medhat van ap adar, daya barmave. Maria Regina, daya barmave. Dubala apata semada, sarana vana mave. Peregrinos, podeis tomar o vosso lugar na procissão que já está em marcha e vamos louvando Nossa Senhora cantando o hino de Fátima. Atriz
peregrinos, na unidade da mesma fé que aqui nos reuniu, peçamos à Rainha da Paz para que todos os homens acolham a sua mensagem de paz e trabalhem pela sua construção no mundo. Que por ela nos venha a graça de um mundo sem exploradores nem oprimidos, de um mundo em que os homens se reconheçam como irmãos. Cantemos. El 13 de maio, la Virgen Maria bajó de los cielos a Covadilla. Peregrinos, rezemos pela paz e pela conversão dos pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus,
et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Regina pacis. Dona nobis pacem. Consagremos-nos a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo a vós e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro nesta noite e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável mãe, guardai-me e defendei-me como propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora Nossa. Ah, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Peregrinos,
Terminamos a nossa oração desta noite, cantando a Nossa Senhora, Rainha do Céu e Mãe de Misericórdia. Cantemos. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes nostra salve, ad te clamamus, ex oris filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, podeis apagar as vossas velas. Despedimo-nos a todos os peregrinos, desejando, sobretudo aos que vieram de mais longe, um feliz regresso aos seus países de origem. Para terminar, com os sacerdotes aqui presentes, imploramos a bênção do Senhor sobre todos vós. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Desejamos a todos vós uma boa noite. Benedicamus Domino. Deo gracias. Deo gracias.